Deus. Ah, agora aqui a Serra da Serra do Cafezal. Serra do Pedra, Serra do Azeite. Serra Rez Bittencourt. BR-116. Basta demora. Você tem 2 GB. Mas caso interromper a gravação aí, porque acabou o espaço. Thank you.
aí, pessoal. Até o próximo vídeo aí. Um abraço. Pai do céu abençoe todos nós.